Olá a todos, sejam bem-vindos ao Aranha Verso, né? Para quem for assistir essa live, eu vou aproveitar que começou o beta recentemente, né? E vou ver como que tá o beta do jogo. Eu cheguei a jogar o Alpha e fiz três vídeos, né? Mostrando como ficou. E agora eu vou dar uma olhada aqui em primeira mão. Eu só vi que tinha o beta, então eu nem joguei, né? Deixei para fazer já como live mesmo. Então vou começar aqui mostrando para vocês aí que forem assistir agora ou assistir depois. Enfim. Quem for assistir, se quiser falar alguma coisa no chat aí, tamo junto. Se você não for inscrito, né, já aproveita também e se inscreve aí pra dar aquela força. Bora lá. Vamos ver. Será que eu posso usar alguma montaria para voar? Vou ter que ir lá fazer alguma coisa. Não, beleza, já tô podendo voar. As habilidades, obviamente, estão todas bagunçadas. Mas vamos lá para o que interessa. Opa! Aquela bugada básica que todo mundo gosta. Beleza, vamos começar aqui. Deixa eu só dar uma organizada um pouco. Pra não ficar tão bagunçado, vai ficar um pouco bagunçado que eu não vou perder muito tempo com isso, mas. Pronto, só para não ficar tão bagunçado, vamos ver aqui. Aranha Versus, eu confio que seu tour pela cidade foi bem. Tem que traduzir assim, é bravo. Ninguém jogou nenhuma fruta em você, jogou? Algumas vezes acontece. Eu apenas terminei os encontros com o comandante Thoralion e seus aliados. E eles aceitaram o convite dos Aspectos para a Ilha dos Dragões. Preparações são alguma coisa para a jornada pela Terra Natal? Mas onde estão minhas maneiras? Alguma coisa? Me dá a missão aí. Pairam sobre Azeroth. Olha lá, fala alguma coisa aí. Toda ação gera consequências. Tá, um vídeo cortado. Há muito mais nas Ilhas do Dragão, além do Reconde do Proibido. Mal posso esperar para ver. Agora, creio que aquele arqueólogo diminuto disse algo sobre montar uma expedição. Deve ser o Bran? Até a próxima. Vamos ver aqui com coordenação expedicionária. O nome é Todd. Eu estarei encabeçando nossa alguma coisa de aventureiros sob bandeira da expedição da Escama de Dragão. Nós vamos pegar os detalhes depois. Por agora vamos focar no
em alguma coisa do nosso grupo. Todo expedicionário, toda expedição, alguma coisa. Sei lá, vamos lá. Vou ficar na minha forma de dragão mesmo e bora. Tá, não posso montar aqui, tem que ir pra onde? Pra cá. Lembrando que esse final aqui foi onde acabou o Alpha, né? Então tomara que tenha, sei lá, pelo menos algum tempo legal de conteúdo de beta para poder mostrar alguma coisa. O que que é para fazer? Tá, para recrutar. Isso é outro nível de trabalho. A gente aprende muito pelo trabalho dos outros. Só de pensar no que temos pela frente já me bate o entusiasmo. Ok, precisamos de que artífice para uma expedição nas Ilhas do Dragão? Você quer participar? Vamos continuar recrutando, então. Impressão minha, essa montaria tá parecendo gigantesca. Cadê a pena e o tinteiro? O gnomo balança a cabeça. Como você quer que eu lhe dê um autógrafo, se você vem no total despreparo? Precisamos de eruditos para uma expedição às Ilhas do Dragão. Você quer participar? Tá, então eu contratei um erudito. E agora? Precisa de ajuda? Eu estou ocupado mostrando aos aprendizes as técnicas avançadas da escalada. Ok. Ah, agora o barquinho? Beleza. Eita. Essa foi rápido. Alguma coisa para ser dos dragões? Eu também. Eu também. Cadigar? Não dá nem para enxergar. Missão com Kelly, vamos ver. Sussurro nos ventos. Então você é uma Draktyr fascinante. Sim, eu consigo sentir a magia dracônica combinada com a essência de raças mortais dentro de ti. Olha, você deveria visitar Karazhan. Eu gostaria de voltar a Karazhan. Eu posso apresentar você a Medivh. Pera aí. Como é que você vai apresentar a Medivh? Eu gostaria de saber se ele tem algum livro sobre. Perdoe-me, às vezes eu me empolgo. Sei que você tem passado por uma provação e tanto, e eu não quero ser mais um fardo para você. Mas olha, acabei de conversar com um velho amigo e preciso te contar sobre isso. Beleza, aqui são cenas que não podem ser mostradas, né? Pra não dar spoiler brabo. Eu estava esperando você. Embora os aspectos não estivessem presentes para testemunhar a libertação de Razageth, assim como nós, agora você sabe como eles levam a sério essa situação. Precisamos ajudar na causa de Alexstrasza, em vez. Vamos ajudar, então lá. Aprenda com o passado. Guie.
Tá. Nossos destinos estão interligados. Verdades e revelações. Embertal apenas chegou do Rich. Ela disse que o aspecto do tempo nos Dormo revelou certas verdades para ela. Verdades que nós devemos conhecer muito bem, eu confesso. Parte de mim teme que essas revelações... Parte de mim revela que essas revelações podem ser. Possam ser. Nós já sabemos que o Andarilho da Terra, o Guardião da Terra, está morto. E isso nós... Que nós fomos feitos prisioneiros por um longo tempo. O que mais ela aprendeu? Só tem um jeito de descobrir. Vamos, João. Pra onde? Tinha uma habilidade diferente aqui, Fúria dos Aspectos. Vou colocar aqui, depois eu vejo o que ela faz. Mais alguma aqui? Não. É bom ver você de novo, né, Verso? Já aprendi muito desde nossa última conversa. Após você e os outros deixarem o Rich, eu fui procurar por sobreviventes. Enquanto estava procurando uma creche, né, seja lá para o filho dele, provavelmente, eu percebi que alguém veio me ver. Nós Dormo, o Sem Tempo. Ah, nas areias ele me mostrou várias verdades sobre os dragões. Sobre Neutarion e o que ele se tornou. Também sobre o nosso passado. Deixe-me dizer a você coisas que eu vi ao universo. Você precisa saber a verdade de si mesmo. Tá bom. Tá, fale-me sobre a Ilha dos Dragões. Tudo bem. Cenas que não podem ser mostradas, ok. Sim. Fale-me sobre a queda de Neutário, diz aí. Também não me é surpresa outra cinemática proibida. Ok. Sobrou o quê? Aurora dos Aspectos, tudo bem, não me surpreendeu também. Sim, de novo. Ok, lições do passado. Agora você sabe a verdade. Eu não sei porque eu não vi nada. O passado é o passado, agora precisamos olhar um para o outro. Por todos os Draktyr, eu concordo. A expedição se reúne. Nossas forças, alguma coisa em preparação para nossa jornada para as Ilhas dos Dragões. Agora, isso é a única coisa que importa. Não, isso é a única questão. Agora, isso é questão de apenas questão de tempo antes de alguma coisa juntos. Todd está continuando com suas coordenadas, nossos esforços abaixo das docks. Enquanto eu admiro seu entusiasmo, eu espero que alguma coisa não segue ela para o perigo à frente. Alguma coisa, os guardiões de obsidiana estão prontos para proteger a expedição, então vamos. Pra onde? Pegar o barquinho? Então vamos pegar o barquinho. A expedição se reúne. Bom timing, era o universo. Nós apenas
Estamos prontos para começar a aventura, então vamos. Umas Ilhas do Dragão. Grandes novidades, boas novidades, boas novas, sei lá, algo assim. A cabeça de lança, da nossa ponta de lança, não sei, o cabeça da expedição. Não sei, lá, alguma coisa de terra nas Ilhas dos Dragões. Graças aos esforços dele mesmo, sei lá, e de outros membros da expedição da Escama do Dragão, estabelecemos uma terra protegida, um perímetro protegido, e fizemos contatos com a embaixada da Revoada Dragônica. Estamos preparados? Alguma coisa para acompanhar na nossa próxima viagem às ilhas? Estamos, vamos. O barco? Não, não é aquele barco. Aquele barco ali é para ir para Cultiras. Vamos ver, enquanto não chega o barco. Tá, não dá para ver nada, pelo visto. Ok. Arma, pelo menos, dá? Algumas armas que eu tenho. Ah, tá. Olha, isso aqui é bonito. Marretinho legal. Marretinho não, isso aqui é cajado, né? Cajadinho diferente. Não, tem algumas coisinhas legais aqui. É esse. Pô, barco de cultiras? O que é pra fazer? Ride the Rude Dragon Skin. Não, não é possível. Eu devo estar perdendo alguma coisa que eu não estou prestando atenção. Quem tá falando barco de cultiras? Não é possível que seja aqui. A elite dos Proudmoore. Não, aqui é o barco dos Elfos Noturno. Só que faltava, não dá pra fazer mais nada? Acabou? Não, não é possível. Eu não tava prestando atenção porque eu estava lendo. Cadê? Será que pegaram o barco e eu nem vi? Mas a missão tá dizendo que é aqui. Certeza que esse cara tá esperando também. Será que é esse barco, só que a skin tá zoada? Vou pegar pra ver. Se não for, eu volto. Usa a pedra do regresso. Baú de equipamentos. Não vai me levar para Cultiras, por favor. Cara, será que você vai me levar para Cultiras mesmo? Levou para Cultiras, eu vou ter que voltar. E ver o que que deu errado. Ou será que não? Ah, me trouxe de volta para Bastilha de Vento Bravo. Tá. Ok, então provavelmente não é aquele barco. Ou tá bugado, ou será que só tem isso de beta? Não é possível. Não é possível.
Teria muita vergonha. Continue a campanha. Nossa, aqui tá falando pra esperar o barco, mas não vem esse barco maldito. Vou ter que perguntar alguém. Ou será que é esse barco? Vou entender. Bom, tá. Não bugou, não passei vergonha, só errei o barco. Tá. O barco é igual, mas tudo bem. Bom, então vamos ver o que que vai rolar. Escondidinho. De repente, quando tiver o jogo pronto, já deve aparecer aqui escrito, não é possível. Ah, erro de lua. Não vou sair do barco. Só para não dar chance pro azar. Meio bugado, eu acho. Ou então tem umas plantas aquáticas gigantes. Deve ser um bugzinho maroto. Ponto. Já tem até uns inimigos ali voando. Cara, já tem até um dragão atualizado aí. Golfinho. Acho que o povo até. Ah, não pode. Bom, eu não posso, pelo visto. Já tem uma galerinha ali. Ah, deixa eu sair daqui. Por favor. Não, não. Beleza. E aí? Ok. Com quem que eu falo? Alô? Boas-vindas à Ilha do Dragão, obrigado. E aí? Não confunda a escolaridade da expedição que persegue como timidez, sei lá. Nós não somos reclusos estudiosos. Quê? Nós não somos reclusos estudando livros em torres distantes. Somos aventureiros caçando, buscando conhecimento em primeira mão em cada canto de Azeroth. A mesma paixão por aventura nos leva a um caminho de perigos e hazardes. E poucos membros da expedição foram alguma coisa, um pouco mais do que eles poderiam alguma coisa. Mas, ei, o perigo faz ser mais divertido. Tá bom.
Pragas primeiras. Azura teu faz alguma coisa de forma suspeita. Deve ser, olha, para os proto-dragões, alguma coisa atrás dele. Alguma coisa, os proto-dragões, sei lá, alguma coisa depois, e esses dragões, não sei o que lá, nos convidaram para nos encontrar aqui. Proto-dragões são predadores, alguma coisa que não podem, pelo visto, não pode conversar, alguma coisa assim. Precisamos de não sei o que lá, alguma coisa. Alguma coisa, seus números para manter as ambições dele em xeque. Ou a expedição terminará antes de começar. Tá bom. E a outra missão? Os Proto-Drakes aqui são alguma coisa que eu nunca vi antes. Suas escamas parecem ser naturalmente resistentes ao fogo, fortes como aço e não perdem flexibilidade no processo. Incrível. Os artesãos estão alguma coisa, né, pela, sei lá, para pegar alguma coisa para trabalhar com isso. Começando com os pequenos, acredito. As escamas pequenas devem ser mais pilháveis enquanto eles, sei lá, eles ficam mestres aí nas suas técnicas. Força apagar. O lugar até que é legal. Tem uma pipa de dragão ali. O gráfico vai estar meio zoado. Ou tá meio lagado? Tô achando que tá meio lagado. Parece que tá meio lagado. No mínimo um pouco de lag. É. Tá com lag alto, inclusive. MS tá bem ruimzinho. Esqueci um pouco como é a mecânica. Deixa eu ver, acho que tem que segurar no. Ah, errei de novo. Nossa, acho que eles estão me atrapalhando. Do. Focou. Eu gosto de me organizar direitinho. Nossa, mas com lag também tá difícil. Tá muito lagado. Que dispel? O que isso aqui faz? Eita, lag bom. Tá, só segura.
como sempre, aquela dinâmica de matar 50 bichos. Os anões enquanto. Pegou. Nossa, tá muito lagado, gente. Pior que eu não. O dano tá bem porco, pra ser sincero. Vou ver qual é desse machadinho. Legalzinho, tá? Tem os talentos que eu não escolhi. Na verdade, eu nem olhei mesmo também. Era bom eu dar uma olhada, mas eu não vou fazer isso agora. Eita, fé. Tá, essa de mandar 15 já foi. Ih, meu Deus. Pegar escamas. Nossa, tomara que a escama não seja só desses bichos, porque só consegui duas. Matei 15. Tem que salvar aquilo ali. Um carinha preto. Baladash Malanore. Pra você também. Lisba de lava. É, legal que eu tô tomando dano aqui, né? Opa. Maravilhoso, dá. Os animaizinhos, os pets de Hunter. Ah, legal, não dá pra voar, né? Tá, tá bom, deixa eu ver. Deixa eu ver você. Ah, legalzinho. Ah, beleza. Proto-dragon. Ah, tá. Deve ser mais tranquilo pegar você. Pegar de vocês, aliás. Se não fosse esse lag. Aí pelo menos deu três escamas. Isso bem que faz sentido, né? Normalmente beta é meio zoado ainda. Provavelmente muita gente também testando, deve. É explicável. Se bem que não é esse aqui não, eu quero os pequenininhos. Ah, não! Ah, o cara matou os pequenininhos todos, velho.
Obviamente, e aparentemente não dá para voar, porque eu acredito. Não sei se. Será que é só no começo? Mas pelo visto só vai poder voar aqui com as montarias exclusivas de dragão. Acredito que no começo, né? Como eu não tenho nenhum. E lagado. Olha! Vamos lá dar uma olhada nos lagartinhos novos de Hunter. Salamandra salgada. É, de certo que eu vou querer ter uma. Legal. Opa, dá licença. Não tô muito a fim de lutar com você não, cadê os pequenos? Nossa, mas você já foi pego de novo? Nossa! Pokémon Poroço. Dragãozinho cabeçudo. Opa! Aqui, faltam quatro. Ah, esses daqui deve dar. Nossa, faltou um, hein? Brincadeira. Eu tô estranhando um pouquinho. Na verdade, tô estranhando as melhorias de layout, né? Mas ainda bem que é questão de costume. Tá bem mais limpa a tela, ajuda mais a. Se situar. Bom, beleza. Agora fazer o quê? Resgatar de novo o professor ali. Cadê você, professor? Tá dentro do que tinha, claro. Por quê? Beleza. Eita, bugado. Nossa, tudo é raro. Deve ser bom passar aqui voando, então. É, tem um raro ali. Se bem que eu acho que aqui é aquela. Um barquinho da ordem. Se não for aquela zona inicial, parece muito. Deve ser. Como posso te ajudar? Toma aí suas escamas. Alexstrasza? Ah, não, é festa. Isso pode desencorajá-los temporariamente a atacar os acampamentos da expedição. Tomara. Cadê você? Bah, os dragões não estão aqui para nos encontrar como fulano disse que estariam. Onde será que Raffion está? Ele disse que estaria aqui, esperando por nós. Com o embaixador de Alexstrasza, a mãe da vida, rainha dos dragões, pelo visto é Khaleesi. Não é muito do feitio de um dragão quebrar uma promessa. Bem. Pelo menos esta draconídea ávida
está aqui para nos receber. Vá em frente e pergunte quando os outros chegarão. Perguntar para quem? Tá. Cadê outra missão? Tem muita missão aqui para frente. Boas-vindas, camarada. Obrigado. Saudações. Você gostaria de ganhar riquezas abundantes como contribuinte do consórcio do Artífice? Por que você se juntou ao consórcio do Artífice? Ah, que pergunta adorável. Valeu por perguntar. Durante anos como artesã, eu tentei negociar minhas mercadorias, mas era tão difícil encontrar clientes. Eu ficava apenas vagando pela cidade, gritando se alguém precisava de alguma coisa que eu havia feito. O consórcio do Artífice me ofereceu uma solução melhor. Um novo jeito de conectar clientes e artesãos. Não é só negócio, eles são como uma inovação de É um mercado. prazer ajudar. O que posso fazer por ti? Não me respondeu direito. Obrigada, Oroz. O que é o consórcio? O consórcio do Artífice é uma junção de empreendedores e artífices. Assim como você, que fornece mercadorias e serviços a artesãos e coletores. Neste exato momento, o consórcio do Artífice está montando um comercial para conectar os artesãos com seus clientes. Você conhece algum artífice que gostaria de saber sobre o nosso trabalho? Não. Ah, que pena, mas talvez você possa alguma coisa de profissão. É hora de aprender, sim, o que, não sei o que lá, uma oportunidade. Apenas considere isso, ok? Se você decidir alguma coisa, eu vou estar por aqui. Daí Tá, eu tá tenho bom. Me dá a sacado. missão aí. Como posso ajudar? Sem propósito. Posso ter um momento do seu tempo? Pô, está parecendo telemarketing. Estou preocupado com um outro Drakthyr que passou por aqui. Ele me perguntou dos associados. E alguma coisa, fez algumas questões, como parecia, depois ficou desapontado com as respostas. Eu chamei ele de alguma coisa da garra. Eu acredito, não sei o que lá, Júnior. Não, você me dá aí. Cuidado, camarada. Tá, agora eu vou ter que falar Estou com prestando você. atenção. Perguntar sobre o garra. Ah, tu está falando daquele sujeitinho perguntador? Bah! Ele não tirava o olho de mim e por qualquer coisinha se agoniava. Eu deixei ele usar meu martelo, velho de guerra. Torou o cabo no meio. O sujeito ficou atarantado. Perguntou se eu não tinha uns pregos sobrando e escafedeu-se. Não deu nem tempo de falar. Ele tinha um baita braço de coronilha. Acho que ele alugou, não sei o que lá, um bocado também. Eu vou falar com o Toniná. Boa viagem. Obrigado. As missões. Temos uma missão a cumprir. Dê uma chance à paz. Que a luz esteja contigo. Esta expedição está sob a proteção da Ordem e da Aliança. Nossas instruções são claras: fornecer ajuda a todos os membros da expedição Escama de Dragão, independente de suas outras alianças. Os representantes da Aliança, a Senhora de Guerra Sinistracha e sua filha, Chuya, estão de guarda do outro lado do acampamento. Lutei com a Senhora de Guerra Sinistracha contra o flagelo. Ela é honorável e seria um ótimo acréscimo à expedição. Ofereça sua ajuda e mostre a ela que a Aliança honra seus acordos. Tá bom. Até a próxima. Falar com alguém aqui. Treinamento de esfolamento, tá Todos os bom. preços aqui são justos. Pergunta sobre o Garra. Opa, que isso? Ah, o Garra. Olhos aguçados como eu jamais vi, mas pesados também. Quando perguntei se ele tinha esfolado algum bicho, ele respondeu que tinha sido treinado para matar e não para criar. E que verdadeira lástima. Tinha dedos rápidos como raios, o rapaz. Pus a faca nas mãos deles e num piscar de olhos ele já tinha arrancado uma folha de violino. Na pressa acabou rasgando um cantinho e parece que isso azedou o humor do coitado. Ele me pediu um pouco de pergaminho emprestado, desejo que atendi. Depois ele foi se esgueirando no rumo de Aster, do outro lado do acampamento. Vamos falar com Aster também, Fica então. bem. Você também. Oh, beleza, e aqui? Vou falar com você, tá? Vai lá, fala aí. Isso é verdade. Uma honra ser o primeiro membro
da revoada dragônica a receber você nessas costas. Eu sou o cadete Sendrax, por favor, perdoe meus nervos, perdoe meu nervosismo. É minha primeira alguma coisa. E que incrível alguma coisa que é receber você novamente. Devemos apertar as mãos? Eu acredito que eu li em algum lugar que os mortais fazem isso. Mas você não é como os mortais, é? Missão. Então você nunca viu um Dractirante? Ele olha rapidamente. Perdão, minhas desculpas. Que eu estou observando, você precisa me perdoar, mas eu nunca vi nenhum da sua raça antes. Eu ouvi rumores de outros cadetes, mas. Sandrax, olha, triste. Ah, parece que você já encarou mais do que alguma coisa justa. Eu espero que seu tempo aqui nas Ilhas dos Dragões traga você algum conforto. Assim como eu desejo para todos os mortais chegando depois. Tem tantos deles. Quero perguntar, então. Então costumava ser uma embaixada para mortais? De acordo com meu professor de história, sim. Milhares de anos atrás, acho que foi o que ele disse. Mas eu nunca fui bom em história. Confio nos dragomorfos para me contarem o que eu preciso saber. Fale com o embaixador fulano na torre da embaixada atrás de mim se quiser aprender mais. Quero perguntar outra coisa. Ah, tá, já perguntei. Missão. Sim, imaginei que Senescal, Celistra e Orafion já estariam aqui. Mas sinto imensa honra em receber vocês nas Ilhas dos Dragões. Do dragão, quer dizer. E foi minha primeira tarefa ainda por cima, que sorte. Fala aí, Everton. Boa noite. Belezinha por aí? Desculpa aí a demora, tava concentrado. Cadê? Me dá missão aqui, pô. Cadê o cara? Não sei onde ele tá. Eu não sei. Também não sei. Como eu disse, esta é a minha primeira tarefa. Tá bom, então. Desculpe a bagunça, tá perdoado. Eu queria saber mais sobre como dar as boas-vindas à Ilha dos Dragões. Às Ilhas do Dragão. Mas sou só a sentinela. O Drax se dirige à torre atrás dela. Vocês poderiam tentar falar com o embaixador fulano no centro de visitante. Talvez ele possa responder mais perguntas antes que os dragões cheguem. Cuidado, onde pisa? Ele está tirando entulho da última vez que eu vi. Ou seja, fazendo serviços gerais. Vamos lá. Lokta! A senhora da guerra beca. Dadada. Força sempre! Os artesãos, artífices e exploradores da expedição do Escama do Dragão não são adequados para os vigores da batalha, mas isso não se aplica a nós. Aqui nas Ilhas do Dragão, vamos usar essa força para proteger aqueles que não conseguem se proteger sozinhos. Acabe com os elementais que estão invadindo o norte para que a expedição possa se concentrar em suas nobres missões. Tá bom. Nunca Mais pare de dreamar. 15. Mobs mortos aqui. Vou fazer uma coisa aqui. Tem coisa para vender de bom? Pode fuçar. Sem pressa. Aproveite. Nossa, mas que rapaz gentil e educado. Que as névoas Coisa de profissão. pertencem. Vamos perseverar. Se você está aqui pelo telescópio, sabe que é uma herança de família muito apreciada e não está vendo, eu não quero comprar. Lembre-se da A nação. grandes alturas, Tânia e Naledeia solicitaram um relatório de inspeção da área dos arredores imediatamente. Por sorte, consegui um telescópio encantado e um disco do topógrafo que nos ajudarão a explorar áreas próximas da segurança das nuvens. Infelizmente, morro de medo de altura e não consigo colocar os pés nessa engenhoca. Você não tem medo de altura, né? Tem. Morte a todos os nossos adversários. Tá, mas primeiro deixa eu perguntar a você. Você deve estar se referindo ao absolutamente miserável Dractyr que chegou aqui antes, mais cedo hoje. Tem sido um longo tempo desde que vi uma arma tão desajeitada. E olha que eu sou da Névoa Dourada.
Mais do que pena, ele teve, se interessou alguma coisa assim na minha escrivania. Eu fiz ele uma injustiça, ele procurou mais do que o interesse, alguma coisa e por aí vai. Na sua melancolia, ele acedeu talmente alguma coisa. E pareceu perto do fim, ele perguntou depois alguma outra coisa e correu em direção. E beleza, vou procurar nas ruínas, deve ter alguma coisa de bom lá. Vou subir. O que é pra fazer aqui? Calibra o telescópio mágico. Poder. Aliado próximo. Procurar perigo. Pra poder. E aí? Só isso? Só isso também? Ceninha proibida. Quer dizer, não 100%. Me parece um gigante de fogo. Deve ser. A vitória será nossa. Anaria Shola. Anu Fala aí comigo. Delaná. Ai, meu Deus. Baladesh E o Malanor. cara não quer falar, não quer entregar missão. Nossos inimigos sucumbirão. Tenho É, ordens. bugado. Anu Pelore Delaná. Nossos inimigos Agora foi. sucumbirão. Aster suspira de alívio. Achei que você fosse despencar para a morte lá de cima. Mais uma vez te agradeço por se arriscar para não precisar subir lá, covarde. O ajuste de contas não tarda. Beleza, e agora? Uma nota. Uma nota bugada de novo. Aquilo ali é embargo ou é só pior do que a cena ainda vai ser mais trabalhado. É, aparece daquele jeito porque ou vão fazer melhorias, mas provavelmente é porque não querem dar spoiler já que é beta, senão vai meio que dedurar o que tá aparecendo ali e tal. Então, para poder mostrar algumas coisas, eles tiram outras. Resumindo, é isso. Eu queria ler a nota aqui, tá bugado. Ah, sério, cara? Vou tentar voltar aqui depois. Nossa, que elemental diferente, armadura. E dragão bugado. E dragão bugado. Bom, deu uma adiantadinha, né?
que mentira! Nossa, tô esquecendo. Beleza, falta mais o que? Tirando o bug lá, outra coisa bugada. Ah, não vi você. Essa miniaturinha aqui deve ter um mascotinho disso. Não tô a fim de enfrentar outro, não. Já que eu não preciso. Tem alguma coisa pra entregar aqui? Um ponto de voo. Ah, serpente lá que. Das assinaturas. Tá. O que eu tenho que fazer aqui? Só por você? As revoadas dragônicas lhe dão as boas-vindas a estas praias, honrada Dragotir. A Rainha Alexstrasza oferece uma recepção calorosa e deseja muito que você se hospede nos poços da vida quando sua jornada levar você até o local. Mas não faça nada além do que desejar. Sua espécie mostrou essas terras. Não, entrou nessas terras há milhares de anos. Você pode esperar um pouco mais, tá bom? Por que embaixada está em ruínas? Minhas mais sinceras desculpas pelo estado atual da embaixada. Nós acabamos de começar a restaurar esta embaixada para devolvê-la à antiga glória, como um farol brilhante que iluminará todos os habitantes de Azeroth. Confie que a hospitalidade dos draconianos durante sua jornada compensem a falta de conforto físico. Por favor, descanse o quanto precisar antes de mergulhar nas maravilhas das Ilhas do Dragão. Por que dragões têm uma embaixada para mortais? Os titãs confiaram a guarda de Azeroth às revoadas dragônicas. Tenho orgulho disso. Mas elas sabem que não estão sozinhas neste planeta nem neste objetivo. Esta embaixada foi estabelecida para dar as boas-vindas aos mortais e ensinar-lhes sobre nossas responsabilidades, nossas revoadas e nossos costumes. Tudo isso na esperança de que os mortais escolham voluntariamente lutar ao nosso lado em defesa de Azeroth quando precisarmos, tá bom? Acabei de chegar esqueci, não li. Pegue este guia com todas as dependências da embaixada que estão em estado total de abandono, no caso. O registro de visitantes da embaixada é um tomo gigantesco, com um número indicando que é apenas a versão mais recente de uma longa sequência. Cada página tem um formulário elegante escrito à mão para cada visitante preencher. Tudo bem. Primeira coluna é para colocar o seu nome. Opções de nome. Cabeça de Pedra. O Fantasma Furioso dissera o seu nome, né? Que no caso aqui é o meu. Seu nome, o Evocador Dractir. Grande Evocador, seu nome. Razageth, Come Tormentos. Crono. Alexstrasza, Mãe da Vida, Rainha dos Dragões, Quebradora de Correntes, Calice. O seu nome, a Mãe da Vida. O seu nome, a Verdadeira Rainha dos Dragões. A Verdadeira, bom dar ênfase, né? Melhor Amigo de Rathion e Kalekgus, Olhos Sonolentos. Curioso, não? Vou escolher só meu simples nome mesmo. Sou uma pessoa simples. A coluna do meio é para colocar a hora da chegada. Não acredito no tempo. De última hora, espero. Depois que todos se organizarem. Exatamente quando gostaria. Vim o mais rápido que pude. Desculpe me atrasar, eu sempre me atraso. Isso me lembra um amigo meu. Um futuro não tão distante. Amanhã,
Escreva a data de hoje, hora, minuto e segundo. Escreva a data de hoje. Vou escrever a data de hoje, hora, minuto e segundo. Sou uma pessoa detalhista. A última coluna é para colocar o propósito da sua visita. Temos as opções para ajudar as revoadas dragônicas, acompanhante da expedição Escama de Dragão, convidada pessoal de Alexstrasza, pela Horda, pela Aliança, por Azeroth, pelos patinhos fofos. Meu propósito sou eu, para salvar o mundo mais uma vez, para ajudar os necessitados, para superar adversários poderosos em batalhas gloriosas. Por que alguém faz alguma coisa para saquear? Estilo pirata. Vim parar aqui por causa de alguém que eu me importo. Me diga você, eu não escolho missões, só cumpro. Olha lá, por Azeroth. Que alegria ver novas assinaturas no livro de visitas depois de tantos anos. Ó. Mais missão. Tu já viu elementais tão poderosos? Já. Ouvi os guardas resmungando sobre ter que lutar com eles o tempo todo. Mas eles não estão se dando conta de uma coisa. Elementais maiores significam componentes maiores. Enquanto tu estiver por aí acabando com os elementais para proteger a gente ou sei lá o quê, lembra de pegar pedaços dos maiores que encontrar para eu tentar fazer alguma coisa. Tá Até bom. breve. Chato. Tá bom. Recebemos a ti com alegria. Tá bom, e aí? Missões, vai. Céus limpos e boas jornadas. Obrigado. Está precisando de trabalho, evocador? Depende. Eu represento uma nova empresa de negócios, o consórcio do artífice que conecta artífices e clientes através de uma rede de pedidos de criação. A expedição Escama do Dragão fez um pedido de algumas ferramentas de mineração encantadas. As ferramentas já foram criadas, mas gostaríamos de testar antes para concluir o pedido. Claro que pagaremos. É, tem Toma que pagar, cuidado, né? camarada. Missões lagadas. Será que agora eu consigo pegar ali o bilhete? Salve, Thierry. Boa noite. Seja bem-vindo. Tranquilidade, meu amigo. Ué, cadê o bilhete? Eu tô maluco? Tinha um bilhete aqui? Ou não era aqui? Ah, era aqui sim. Mensagem de boas-vindas, líder. Boas-vindas, amigo das Revoadas Dragônicas. Que suas jornadas pelas Ilhas do Dragão lhe tragam tranquilidade, confiança e amizades. Enquanto viaja pela nossa ilha, pense em como esta parte da placa está quebrada. Lembre-se do juramento que fizemos a Azeroth, simbolizando pelas pedras do juramento na sede de cada revoada. Pedimos a você que esta parte também está quebrada. Pela vida e por Azeroth, Alexstrasza, a mãe da vida. Ah, então essa estalta aqui é da Alexstrasza, tá bem quebradinha, né, coitada? Que bom, meu bom. Ah, aqui a desgramunha do bilhete que eu estava procurando. Vamos ver se está bugado. E continua bugado. É isso. Essa missão aqui não vai dar para fazer. Olha, tinha um alerta de bug aqui. Que missão é essa? Colocar em inglês também, porque vai saber, né?
É bom responder as pessoas, né? Então, enfim, não quer funcionar, vamos seguir reto. Tava assistindo o teu guia de Priest Sagrado, tá me ajudando bastante. Não jogava desde o Legion. Pô, que bom, cara. Fico feliz que o guia tenha te ajudado aí. Eu fiz realmente com bastante empenho para ajudar as pessoas e tal. Então fico feliz, cara. Eu que agradeço aí que você tenha gostado pela presença. Você não jogava desde o Legion. Mas você não chegou a jogar o Legion ou você chegou a jogar um pouco e depois parou, não jogou BFA e tal? Cadê a raia da missão aqui? Ah, tá aqui. Concentre-se na nossa missão. Pela expedição Escamas do Dragão, a Senhora da Guerra Sinistracha saúda você. Saúdo você também. Força sempre. Nada de bom. Vamos lá. Cara, ainda tô impressionado com esse bug zoado. O que eu tenho que fazer agora? Ah. Deveria ter alguma coisa aqui para eu minerar e não estou achando. Diodo vulcânico escavado? Será que é isso aqui? Não. Isso aqui? Não. Bom, isso aqui é um. Cadê o Diodo? Tem algum item pra usar? Não. Pô, queria essa montaria aqui, hein? Chata demais pra pegar. Um dia ainda vou tomar vergonha na cara. Eu joguei até metade do Legion, aí acabei ficando sem PC, só consegui voltar recentemente. Pô, que pena que ficou sem PC, cara. Sei que é uma coisa chata. Aí fiquei perdido, tem muita coisa nova. Ah, meu amigo. Pior é que tem. Desde a época do. Quando saiu do Legion pro BFA já teve algumas mudanças, já teve razoáveis mudanças e tal. Shadowlands também trouxe. É pra ficar um pouco perdido mesmo. Mas que isso? Que isso? Ah, não. Viu, hein? Principalmente na questão. Que Geodo. Cadê o Geodo, velho? Principalmente na questão do. Na questão do. Ah, deve estar aqui o Geodo. Mas ele não parece um Geodo. Na questão das classes e habilidades e tal, realmente teve bastante mudança. E, não, e por falar em mudança, a mudança gigantesca que vai ter, né, no caso, já é o esquema das classes, o sistema de talentos que mudou totalmente, né? Inclusive, esses guias agora para poder ajudar na questão dos talentos novos, esse vai dar trabalho. Ah, calma aí, cara. Isso aí. Ih, agora eu morri. Ah, socorro. Meu Deus. Ah. Isso aí. Nada como passar vergonha ao vivo. Eu acho mais divertido. O jogo tá bem mais hardcore hoje em dia.
Isso é uma coisa que eu não gostei muito. Mas hardcore em que sentido que você quer dizer? Não entendi muito bem. Deixa eu tentar tomar mais cuidado dessa vez. Pô, mas o bicho também é ruim de morrer, hein? Eu não tenho dano. A galera. Opa, dá licença. A galera BR aqui no beta deve ser pouca, porque. Só vejo gringo no chat. Caraca, tá muito lagado. 450 de mesa. É que eu já leio seu comentário que da outra vez eu já morri. E eu tô suspeitando que eu vou acabar morrendo de novo. Cadê o geodo, velho? Eu não vejo nenhum geodo. Tá, beleza. O barão se foi. Quanto me. Eu falo com relação a se equipar e tal. Me parece que antigamente era mais suave. Agora a parada é itens lendários e míticas mais. Achando que era do Evoke. Olha, eu confesso, eu prestei mais atenção no evocador. Até porque, assim, meu primeiro contato com beta tá sendo agora. Mas, assim, o Alpha. Eu prestei um pouco mais de atenção nas habilidades e tal. Eu gostei, apesar assim de eu não ter também me especializado muito. Mas assim, a dinâmica da classe nova eu tô achando divertida, as habilidades são legais também. Só que eu prefiro deixar assim uma opinião 100%, 100% depois que tiver tudo pronto. Mas a princípio eu tô gostando. Só que assim. Não sei se você partilha da mesma opinião, mas tirando Naga e Murloc em questão de raça, nada me deixa tão 100% animado assim. Era o que eu queria de novidade, sempre quis, sabe? Então, tá maneiro, não tô dizendo que tá ruim também não, mas sei lá. Tirando Naga e Murloc, nada me anima tanto, tanto, tanto assim. Mas tá bom, vale a. Tá valendo a pena jogar e tal. Quanto à questão dos equipamentos, cara, eu vou ser muito sincero com você. Eu não sei te dizer se. Assim, na verdade, não sei opinar 100% também se antes era mais tranquilo para se equipar e tal. Mas levando em consideração que se antes não tinha mítica mais, depois de um tempo apareceu, é óbvio que é uma coisa a mais que você vai precisar ficar sempre. Nessa busca, nessa rodinha, né? Como é que... Rodinha não, tem a rodinha do hamster, mas também. Sabe aquela parada do burro, do cavalo, sei lá, que tem alguém com uma vara e uma cenoura na ponta e fica sempre assim e o cavalo vai seguindo? Essa busca eu acho meio chato, mas assim. É aquela parada, pelo menos pra mim. Eu não sou jogador hardcore nesse sentido. Então, eu me divirto no jogo fazendo só as coisas que eu quero mesmo e eu deixo pra lá esse lance de mítica. Pode ser até que eu estude alguma coisa só para fazer um guia falando assim: ó, baseado nos meus estudos. Ah, o geodo.
baseado nos meus estudos, isso aqui ajuda vocês dessa forma, blá blá blá. Mas para mim não é um tipo de conteúdo que eu gosto, então assim, minha recomendação é até desse tipo. Se você não gosta de um conteúdo que não vai, tipo, meio que não é obrigatório, se você não gosta, talvez seja melhor até não fazer para você não se desanimar com o jogo, sabe? Porque, de fato, conteúdo hardcore, para mim, eu pelo menos eu acho meio chato. É, eu gosto mais assim da questão da lore, das histórias. Batalha de mascote eu gosto também. Eu gosto de fazer as quests e tal. Gosto de fazer masmorra, mas não ficar nessa coisa estilo Diablo de ficar fazendo 1 milhão de masmorras para se equipar, 1 milhão de vezes a mesma raid para se equipar. Normalmente eu faço algumas vezes para pegar equipamento para poder. Mas é mais no localizador até, para fazer algum tipo de conteúdo que eu precise. Depois disso eu vou procurando outras coisas, às vezes até conteúdo antigo para fazer. Montarias também eu gosto de ir atrás. É que eu sou um cara meio saudosista. Para mim a melhor expansão foi Mists of Pandaria, acredito. Lá tudo parecia ser mais equilibrado nesse sentido de equipar personagem e tal. No sentido geral. Eu comecei a jogar no final de Mists of Pandaria e começo de Draenor. Então eu não peguei muita coisa de Pandaria, não. Posso dizer que eu comecei. Assim, na verdade eu entrei no comecinho de Warlords of Draenor. Mas apesar de tudo, eu criei um personagem e fui jogando todas as missões do clássico. Aí fui para Burning Crusade, por aí vai, subindo até chegar no nível atual de Draenor. Tanto que, como eu falei, como eu gosto mais da parte de história, de lore do jogo, aí eu fiquei fazendo isso. Aí eu peguei o título de. Não sei se aqui tá liberado pra. Ah, não teria um título. Mas eu tenho lá o título de mestre historiador, não sei se você já chegou a ver. E eu me distraí. Cadê o Gerudo? Deve ser isso aqui, né? Mas eu entendo a questão do saudosismo. É, a gente sempre tem uma expansão que gosta mais, não tem jeito. Em questão de história, eu posso dizer que eu acho que a que eu mais gostei mesmo foi a expansão do Lich King e Burning Crusade, mas aí eu tive depois em Shadowlands, não sei você, mas eu tive a decepção do que deram, né? O que fizeram com Arthas no final de Shadowlands, para mim aquilo foi ridículo. É, mas eu entendo que tem umas questões polêmicas atrás da equipe de roteiro do WoW, né? Então, infelizmente, preferiria que não tivessem essas questões, né? Que deixassem o jogo em paz, mas infelizmente. Cara, cadê o Geodo? Eu jogo desde mexer por as minhas coisas. Como você começou em Pandaria, então virou xodó, né? Ah, aqui o jogo. Mas você chegou a fazer conteúdo das expansões antigas e tal? Pelo menos para conhecer, dar uma olhada. Outro jogo aqui. Ai, faltam 2 jogos. Tem um jogo ali. Tem outro jogo ali.
Falando do Evoker, eu achei ele bem da hora. Tô bem empolgado pra jogar com ele. É legal sim, pô. A raça nova, a classe nova, é sempre legal você experimentar e tal. A única coisa que eu achei, assim, na minha opinião, que deixou um pouco a desejar, é que poderia ter uma spec de corpo a corpo, né? Só tem cura e range de DPS aí. Não que seja ruim, mas, pô, podia ter um dragãozão corpo a corpo. Eu, pelo menos é a minha opinião. Tem que matar esse cara, tem. Pretendo já com ele, você já testou. Pretendo jogar de healer, já testou. Não, a especialização de cura eu não testei ainda não. Parece interessante, mas eu, pra ser sincero, ainda não testei ela direito não. E sim, já joguei os conteúdos antigos. Ah, tá. Então você jogou, mas em questão de história, eu. Quer dizer, eu não sei se você curte muito história, né? Mas pelo menos a jogabilidade eu sei que você preferiu Mists of Pandaria, entendi. Eu posso dizer que eu não prestei muita atenção nessas coisas porque eu fui direto só fazendo a história mesmo e depois eu fui para Draenor. Nossa, tá muito lagado. Eu curto muito a lore, inclusive tem os livros. Eu tenho alguns livros também. Mas como eu me afastei do jogo uns anos, eu fiquei meio desatualizado. Ah, é assim mesmo. Os livros, inclusive, são muito bons. Eu tenho vários, mas obviamente eu. Quer dizer, obviamente não, eu poderia ter lido. Mas na verdade eu não li muitos. Mas por questão de um pouco de preguiça e um pouco de tempo, mas eu. Tenho que atualizar minha leitura, porque realmente os livros são muito bons. Eu esqueci o nome dos dois, quer dizer, um eu li. Um é o Crônicas, né? O volume 1. Eu li. O segundo é da história do Cataclisma. Só esqueci o. Ainda tá bugado ainda. Eu esqueci qual é o nome do livro. Mas se passa na história do Cataclisma. O Anduin, que é o protagonista. Como vai? Pode ir. Como posso ajudar? Saudações, você gostaria de ganhar. Ah, não, já falei isso. É um prazer ajudar. Obrigado por sua ajuda. Se você precisar de itens sob medida, o consórcio está aqui. Tá, não quero. Dayone Zaka. Saúde. Ah, tem que acender o bra. Ih, pra matar você? Não. Só para acender o braseiro, ok. A ruptura. Cara, pior que eu acho que não. Será que foi a ruptura? Tenho impressão que não foi a ruptura, não. Ou foi o livro? A embaixada já parece bem melhor. Toda Dractyra é tão útil quanto você? Não sei. Mal posso esperar para conhecer as outras. Nunca vi o Senescal se atrasar tanto para nada. Muito menos se atrasar tanto para algo tão importante. Bastante incomum. Posso usar meu sinalizador de emergência para avisá-la sobre a sua chegada. Ele virá correndo para receber você imediatamente. Mas nunca disparei meu sinalizador de emergência.
Aí. Analisador enviado. Vamos treinar a só usar os sinalizadores em situações extremas. Mas acho que isso é uma emergência. Guardar a chegada dos dragões. Olha que dragãozinho bonito. Senescal, os recém-chegados queriam saber onde você estava e eu achei que. Entendo. Não só vocês têm um bom motivo, nossos antigos rivais, os Djarins. Djarins? Não, Djaradins. O posto avançado da corda já tombou. Você está diante do Príncipe Negro. Então, o que você acha? Você tem interesse em lutar ao lado de seus novos amigos dragões? Garanto a você, não há maneira mais rápida de ganhar a confiança deles. A revoada negra será redimida. A Rainha Alexstrasza está ansiosa para conhecer você, mas os despertados de Jaradins e o ataque repentino mudou nossos planos. Como Celestial, vou garantir a você que encontre com a Alexstrasza o mais rápido possível. Pena que não temos tempo para fazer as devidas apresentações de forma mais agradável, mas não podemos ser todos Cronormo, certo? Sou Celestra. Senescal de Alexstrasza, mãe da vida, rainha dos dragões, Khaleesi, guardiã das correntes, quebradora de correntes, sei lá. A rainha Alexstrasza me pediu para lhe transmitir as boas-vindas e escoltá-la até ela dos postos da vida. Mas infelizmente preciso pedir a sua ajuda antes de encontrá-la. Nossos antigos rivais, os de Jaradins, despertaram do sono sobre a terra e já atacaram um posto avançado próximo. Ok. Cadê? Confuso, você é uma dragonesa ou uma vulpe? Bem, essa é uma pergunta interessante. As pessoas devem ser apenas uma coisa? Não acho que isso seja verdade. Na realidade, acho que todos são várias coisas ao mesmo tempo. Vejo que você é muito mais do que me apresenta hoje. Eu vou muito bem do quê? Eu vou muito além de meu lado dragônico. Bem, tecnicamente estou mais perto dos dracos. Senescal Felistra ri. Mas agora é possível ver uma forma paisana que escolhi, a de Vulpera. Espero que logo você veja o restante de mim. Sou muito mais que uma coisa só. O que uma Senescal faz? Como Senescal, tenho um cargo de confiança da Rainha Alexstrasza para supervisionar muitas das operações diárias de nossa revoada dragônica. As ordens delas são executadas de forma rápida e precisa. Eu respondo sinais de socorro, como aquele que o cadete enviou agora mesmo. Respondendo mais diretamente à sua pergunta, eu sirvo, minha rainha, minha revoada, nossos visitantes. Maçante. Me perdi, deixa eu voltar lá e vamos fazer a missão. Passa a escolta, dadadã. Nossa, mas que demora pra começar mesmo. Muito diálogo.
Caraca, vamos. É uma honra ser a primeira. Tá. Acho que isso aqui já falou. Vamos lá. Opa. Fiz algo errado. Eu só conheci os Geradins a partir dos livros. Poderosos gigantes com maestria sobre terra e lava. Rivais ancestrais dos dragões. Dedicados exclusivamente a caçá-los até acabar com todos. Meu instrutor disse que eles não eram vistos desde que os dragões foram embora, pois estavam adormecidos nas profundezas da terra. Se despertaram, cada dragonetinho das ilhas corre perigo. Siga-me e vou nos levar até o comandante no posto avançado. Tá bom, vamos logo. Eu queria essa montaria aqui. Tá, você vai andar? Vou ter que pedir. Você vai me levar? Tá, agora eu preciso de acompanhar. Não tô a fim de luta. Essa lenda é que os de Geradins são rivais formidáveis dos dragões. Eram impiedosos e poderosos, matando incontáveis dragões em todos. Em tempos idos. Quando os dragões partiram, a terra hibernou, os de Geradins também adormeceram. Mas agora a própria terra desperta novamente em vida gloriosa, e nunca cansemos da sua beleza. Aqueles corvos lá de Draenor. Nós, draconídeos, permanecemos vigilantes, protegendo as pedras do juramento que simbolizam o poder das revoadas. Ah, que animais são esses aqui? Carneirinhos? É, parece uns... uns carneirinhos bonitinhos. O retorno de Geradins, alguma coisa? Já era. Combina com um anão. Comandante, foi lá... Tá, vambora logo aí, o que interessa. Levarei os reforços que conseguir, temos que agir depressa. Vamos tirar algo de bom dessa derrota. Talvez não tenhamos poder para recuperar nosso posto avançado, mas não temos que nos render sem lutar. Mostra a eles que ainda damos conta do recado. E a outra missão... Eles nos atacaram antes que pudéssemos responder. Meus guardas resistiram ao máximo para evacuarmos os jovens indefesos. Mas acredito que alguns ainda estejam dentro do posto avançado. Atravesse aquela ponte e procure sobreviventes. Ok. Missão de resgate e missão de matar bicho. Os de Geradins aqui. Deve ser isso aqui. Parece um gigante de outra cor, só. É, esses stuns aí... Ainda bem que chegou um Aladino aqui pra ajudar. Aladino? Sei lá, caçador. Valeu. Não.
E o lag continua. Isso aqui deve ser o tipo de tecido. Muito provavelmente coisa de alfaiataria. Cara, que lag horrível. Tá, agora cadê os dragonetinhos que é pra salvar que eu não tô vendo? Eu não tô a fim de lutar com esses bichos de novo. Tem um. Ah, não. Isso vai. Não. Oh, o hipopótamo lá de BFA. Tem até um filhotinho. Ah, cara, eu não tô afim de lutar. Isso, cadê o dragão? Só mais um. Só pode estar no topo. Beleza, eu vou encerrar a live de hoje por aqui. Vou deixar o personagem parado aqui. Quando eu for jogar de novo, eu faço a live de novo, voltando daqui onde eu parei. Mas gostaria de agradecer a todo mundo que assistiu aqui a live, quem for assistir também depois. Se por um acaso você acabar aqui, por um acaso, nessa live não for inscrito, passa aí meu convite para você se inscrever. Sei que você vai acabar gostando de alguma coisa. E é isso. Valeu, um abraço a todos e até a próxima.